Após embarcarmos no porto de Assuã, sul do Egito, descemos o rio Nilo por quase 6 horas. Um momento de reflexão e esplendor. Ver e sentir o Nilo em sua essência é ativar os nossos sentidos na totalidade. É uma viagem no tempo e espaço incapaz de se descrever. Ficamos horas admirando as tamareiras nas margens do rio, as grandes montanhas de pedra e o deserto do Saara brilhando no horizonte com suas areias escaldantes. O tempo realmente não passa. E se existe um lugar onde podemos dizer que se consegue esquecer da vida, é o Nilo. Descer o rio Nilo rumo a Luxor é algo que me transporta para um passado longínquo. Antes de chegarmos a Luxor, paramos em Édfu para conhecer um dos templos mais importantes do Egito e também o mais bem cuidado e conservado. Após 30 minutos de charrete, avistamos o templo. Logo na entrada, nos deparamos com duas águias gigantes com mais de 3 metros de altura cada uma, feitas de granito. A águia é o símbolo maior do deus Horus. Horus é filho do deus Osíris e da deusa Ísis. Conta a lenda egípcia que seu pai Osíris, o primeiro faraó do Egito, lutou contra o seu irmão Sete pelo poder e o trono do Alto e Baixo Egito. Nessa luta, Sete, que simboliza o mal, derrotou Osíris e, após matá-lo, cortou em 14 pedaços, espalhando-os pelo deserto. Ísis, sua esposa, desesperada e não aceitando sua morte, criou o rio Nilo para navegar e seguir em busca dos restos de Osíris. Após encontrar os 14 pedaços, juntou-os e, como num suspiro divino, Osíris voltou à vida. E nesse mesmo instante, num ato de amor, Osíris e Ísis geraram seu primogênito, Horus, que se transformou em águia para sobrevoar todo o Egito em busca da vingança de seu pai contra Sete. Quando o encontra, uma nova luta se inicia. Desta vez, Horus contra Sete, sendo que Horus é o vencedor. Retomando o trono do Baixo e Alto Egito, que era de seu pai Osíris, e uma grande civilização se inicia. Por isso, todos os faraós acreditavam serem reencarnações de Osíris, e todo o povo egípcio também assim acreditavam. Por isso, em todos os templos são encontrados com grande ênfase, independente da época em que foram construídos, a imagem de Osíris junto a Ísis e Horus, a grande tríade egípcia, os três grandes deuses. No templo de Horus, encontramos hieróglifos estranhos, escritas que levam a imaginação a outros mundos, como imagens de seres com cabeças triangulares e formatos alienígenas. Tanto as paredes externas como internas, o teto e às vezes o próprio piso no interior do templo é repleto de escrituras. Percebe-se com clareza, tocando os hieróglifos, que as paredes não são exatamente pedras esculpidas, pois as marcações e as escrituras são tão precisas que parecem mais uma espécie de tipografia como clichês de alto relevo em cima. As pedras têm medidas exatas e retilíneas, remetendo-nos imediatamente à teoria da construção das pirâmides de Imhotep, construídas há 1.500 anos antes do Templo de Horus. Foi encontrada na ilha de Sehel, no Baixo Nilo, uma lápide com a fórmula escrita por Imhotep para a fabricação dos maciços retangulares que eram usados na construção de templos e pirâmides, uma espécie de polímero
que hoje está sendo estudado por cientistas franceses, uma mistura de conchas, areia, sílica e alguns catalisadores naturais. Realmente, quando vemos de perto e tocamos as paredes do Templo de Horus, percebemos que não são exatamente pedras, e sim um aglomerado de areia prensada e fundida, como se fosse uma espécie de cimento. Horus se tornou o salvador do Egito, e foram criadas as escolas de conhecimento e sabedoria sacerdotal, onde eram iniciados todos os sumos sacerdotes do Antigo Egito, uma casta superior que só ficava abaixo do próprio faraó, devido aos seus conhecimentos espirituais e científicos. O símbolo dessa escola de mistérios era simbolizado pelo olho de Horus, o olho que tudo vê, presente até os dias atuais em todos os lugares do mundo. É o símbolo de sociedades secretas como a maçonaria, o símbolo do Deus Uno que tudo vê, dentro da manifestação trina do triângulo representado pela pirâmide, o símbolo dos Illuminates, encontrado até mesmo na nota de um dólar americano junto da pirâmide de Quéops. Encontramos o olho de Horus e o triângulo em muitos lugares sagrados, como Jerusalém e Nazaré em Israel. Mesmo que com outros nomes e características, o Deus Horus ainda está presente na consciência humana atual e assim continuará.